Olá, meus amigos, aqui é o professor Marcelo, do canal Resenha Forense, mais uma vez no projeto Contra os Acadêmicos, comentando algumas obras com vocês. A obra da vez é o Tratado das Ações, de Francisco Cavalcante Pontes de Miranda. Aqui a minha versão é editada pela Revista dos Tribunais, lá de São Paulo, tá? E é isso, vou falar um pouquinho dessa obra aqui hoje. Bom, Pontes de Miranda foi um jurista alagoano, muito famoso pela sua alta desenvoltura na assim chamada teoria do fato jurídico, lastreada na dogmática alemã, ou mais precisamente, na doutrina do Tatbestand. Pontes de Miranda vislumbrava o direito, o mundo jurídico, com os seus fatos jurídicos lato sensu, em sua maioria vislumbrados analiticamente em três planos, né? O da existência, o da validade e o da eficácia. Naturalmente, é claro que há exceções, nem sempre os três planos são estudados, a exemplo da morte, que é fato jurídico stricto sensu, que, por exemplo, tem o efeito de abrir a sucessão. É evidente que não há uma análise do plano de validade da morte, você não pode falar em morte nula, por exemplo. Com o estudo das ações e das sentenças, Pontes de Miranda não fez nada diferente. E aqui nós temos uma excelente oportunidade para interseccionarmos o direito com a matemática, com a química, com a física, e vocês vão entender por quê. Aliás, essa é uma pergunta muito frequente na página do Contra os Acadêmicos. Alguns graduandos costumam perguntar se é sim possível, se de fato é possível, este interseccionar entre direito, matemática, física, química, etc. Pois bem, Pontes de Miranda fez isso no estudo analítico das sentenças e das ações também. Ao contrário da divisão mais tradicional da processualística gaúcha, por exemplo, que classificava as sentenças em três tipos, né? As sentenças condenatórias, constitutivas e declaratórias, Pontes de Miranda dá um salto para o plano eficacial e nele vislumbra uma constante, uma força constante numérica em todas as sentenças. Então, é como se a sentença fosse um átomo com suas cargas de eficácia, como a gente estuda na química. E toda sentença teria uma constante, uma força constante resultante em 15. Toda sentença teria, portanto, níveis de energia, a gente pode colocar assim. O mais interessante da classificação proposta por Pontes de Miranda seria justamente o fato de que a sentença não seria uma carga pura. Então, uma sentença condenatória não é só uma sentença condenatória. Ela tem os demais níveis de energia com algum equilíbrio. E todos esses níveis seriam concatenados numericamente com forças resultantes em 15. E aí sempre Pontes de Miranda consegue encontrar, ou tenta encontrar, uma soma de 5 mais 4 mais 3 mais 2 mais 1, resultando em 15. Na minha opinião, o melhor exemplo de aplicação prática ou teorética da teoria quinária do Pontes de Miranda é dado por Araquém de Assis, né, na sentença de despejo. A sentença de despejo tem uma força executiva na medida que traz um comando de devolução do imóvel. A sentença de despejo também tem uma força constitutiva, ou na verdade desconstitutiva, porque desfaz o contrato locatício antecedente. A sentença de despejo também tem uma força declarativa, porque enfronha na situação jurídica do interessado o direito subjetivo de restituição da coisa um dia alocada. Pode ser ainda que a sentença de despejo tenha uma força mandamental quando o juiz, né, ordena, né, manda que o cartório de registro de imóveis desative, digamos assim, eventual averbação já existente quanto à existência do contrato de locação. E por fim, há uma força condenatória, a condenação do sucumbente ao pagamento das custas processuais, que é taxa judiciária, e também aos honorários de advogado. Então vejam, essas cinco forças na sentença de despejo teriam essa constante 15, porque a carga executiva, que é a mais forte, tem força 5, a carga desconstitutiva tem força 4, a carga declaratória tem força 3, a carga mandamental tem força 2 e a carga condenatória tem força 1. 5 mais 4 mais 3 mais 2 mais 1 é igual a 15. Então, Pontes de Miranda foi brilhante na medida em que ele criou uma classificação completamente diferente do mundo das sentenças. E teve o mérito ainda de perceber que o dispositivo da sentença pode trazer muitos efeitos para o mundo jurídico. Então, os efeitos não seriam puros.
É claro que o que eu estou falando aqui é um mero resumo, né? A obra tem 7 volumes, eu mostrei para vocês no começo do vídeo. Mas eu vou deixar na tela um exemplo, né, de como Pontes de Miranda realmente se esforçou neste campo algébrico, digamos assim, para o direito. Na minha opinião, Pontes de Miranda foi o mais brilhante dogmata brasileiro, talvez o mais brilhante do mundo. Ele tem uma obra de fôlego e já escreveu demais. O Tratado de Direito Privado tem mais de 40 volumes e ninguém conseguiu fazer algo tão completo quanto ele. O Tratado das Ações, que eu acabei de mostrar, tem 7 volumes. Mas não é só. Pontes de Miranda também se meteu a discutir com penalistas, com processualistas penais, com constitucionalistas, com administrativistas, enfim, ele explorou todo o ramo dogmático, comentou as constituições brasileiras, comentou 2 códigos de processo civil do Brasil, fez vários pareceres e teve uma carreira de peso. É até hoje um dos juristas mais citados na jurisprudência e na própria doutrina atual. Pontes de Miranda era um daqueles dogmatas completos. Podia escrever de tudo, porque tinha uma bagagem teórica muito forte. Então ele tinha muita capacidade ou muita tranquilidade para transitar em várias áreas. Por isso que ele é tão respeitado até hoje. Pontes de Miranda, repito, é um dos maiores juristas brasileiros do século XX. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. É claro que aqui é uma resenha muito curta, não dá para explorar tudo da obra, mas é uma proposta aí de estudo para vocês do Contra os Acadêmicos, né? O pessoal que segue Contra os Acadêmicos e tem interesse em exemplos, né, dessas repercussões de outras disciplinas no direito, né, sobretudo da matemática, da física e da química, aí uma excelente oportunidade de estudo, enfim, de pesquisa, é uma sugestão, tá certo? Pessoal, espero que vocês tenham gostado, um forte abraço, até mais, tchau, tchau!